vou correr que é tetra! Isso. 30 anos do tetra! Ela voltou das férias no pique total. Segurando para não cair o microfone. E eu tenho aqui a honra, o orgulho, a felicidade de estar ao meu lado no Gazeta Esportiva nesse 17 de julho de 2024. Os tetracampeões do Brasil, dividindo a bancada. Dois personagens que fizeram parte dessa história, da nossa vida, da sua vida, da minha vida, da nossa vida. Miller e Paulo Sérgio! Cadê a música? Cadê aquela música? É? Ele tá pensando no jogo de hoje. Ele tá com a cabeça no jogo de São Paulo e Grêmio. É, ou do Palmeiras, Botafogo. É, pois é, gente, 30 anos daquele chute... Do Baggio. É em cima. Depois nós vamos refazer, vamos refazer os pênaltis aqui. De novo? Ah, vamos? Não, vocês já colocaram aí, já eu fiquei sabendo que vocês já fizeram um negócio meu aí. Vocês querem o Miller cobrando pênalti aqui hoje pra mostrar pra essa geração como é que cobra pênalti? Paulo Sérgio mostrando? Então daqui a pouquinho chega a bola. Daqui a pouco a bola tá vindo lá da Itália. Foi na Itália, o Tetra? Onde foi? Foi contra a Itália? Foi nos Estados Unidos, isso mesmo. Contra a Itália. Nossa, aquele jogo contra os Estados Unidos foi difícil, né? Foi. Lembra o Brasil e Estados Unidos? É muito calor, né, amigo? Muito calor. Foi isso calor, né? Que a gente ia falar, do calor era, né? E nesse clima de celebração, a gente vai fazer um programa repleto, claro, de informação, de opinião, falando da atualidade também. Temos a vitória do Corinthians sobre o Criciúma. Noia. Glória na estreia do técnico Ramon Dias, maravilhoso, que bom, né? O José Paes também vai falar com a gente diretamente do estádio do Morumbis, com toda a expectativa para o duelo entre São Paulo e Grêmio. Jogão, hein? Você vai para esse jogo? Daqui a pouco eu tô lá. Ai, o Miller não perde uma partida. E também temos, a gente vai falar muito do jogaço que atrai todas as atenções dos fãs do futebol nessa quarta-feira. Botafogo e Palmeiras valendo a liderança do campeonato. Quero saber o palpite deles daqui a pouquinho, hein? Então, prepara a pipoca, prepara o refrigerante, porque a gente vai ter bolo, a gente vai ter festa e a gente volta depois dessas dicas. Turma, chega mais aqui, Luizinho. Dica especial para você de casa. Estão abertas até o próximo dia 16 de agosto. Inscrições para pós-graduação da Faculdade Casper Libero, a melhor faculdade de comunicação do Brasil. São 4 áreas de pós-graduação para você se especializar. Jornalismo em plataformas digitais, marketing e publicidade em mídias digitais, comunicação organizacional e jornalismo esportivo. Essa aí é após onde eu dou aula. A Casper oferece os melhores professores do mercado, infraestrutura profissional de rádio e TV, melhor localização de São Paulo, na Avenida Paulista 900, e todo o prestígio de uma instituição com mais de 70 anos de tradição. É só apontar a câmera do celular para o QR Code que está ali, ó, ali em cima, no cantinho da tela, você vai ter todas as informações. Já sabe, né? Pós-graduação em comunicação é na Casper Libero. Enquete! Agora sim, Lizinho, chega mais para dar um close na minha roupa de hoje. Eu quero que você aí do outro lado responda o seguinte para mim. Como será o desempenho do Palmeiras e do São Paulo na 17ª rodada do Brasileirão? O Tricolor pega o Juventude em Caxias do Sul e o Verdão encara o Botafogo lá no Engenhão. E aí? Palmeiras e São Paulo vencem? Só o Palmeiras vence? Só o São Paulo vence ou ninguém vence? Eu acho que os dois vão vencer. Ah, é São Paulo e Grêmio. É São Paulo e Grêmio, não sei o que eu falei, mas é São Paulo e Grêmio, Palmeiras e Botafogo, tá? Eu acho que o Palmeiras e acho que o São Paulo, os dois vão ganhar. Putz, mas é contra o Grêmio. Vou torcer para, não sei, porque lá no Sul eu torço pro Grêmio. No Sul torço pro Grêmio porque eu tive um amor, né, lá. Ah, é? Eu me apaixonei por um gaúcho lá. Então eu vou torcer pro Grêmio dessa vez, tá bom? youtube.com/gazetaesportiva, eu quero saber a opinião do Miller. O que, que você acha? Palmeiras e São Paulo vencem? Só Palmeiras vence? Só São Paulo vence ou ninguém vence? É, para mim, o Tricolor vence 2-0 hoje o Grêmio e o Palmeiras vence 2-1 o Botafogo lá no Engenhão. E já deu o palpitômetro, já fez o palpitômetro. E é um homem à frente de seu tempo. E você, Paulo? Bom, primeiramente, boa noite, né? Boa noite. Começamos aí a mil grau. Sem dúvida nenhuma, são dois jogos importantes. O Grêmio precisa de uma vitória, mas eu creio que o São Paulo vence. Agora, eu, diante de Botafogo e Palmeiras, eu creio que o Botafogo
vai se superar, e até porque tem essa rivalidade aí do último jogo, e jogando em casa tem a obrigação de ganhar. Muito bem. Enquanto Palmeiras e São Paulo vão correr hoje atrás de mais uma vitória, o Corinthians vai conseguir desfrutar da alegria de voltar a vencer depois de duas derrotas seguidas. Ah, aleluia, né? Na estreia, mas na estreia de técnico, gente, geralmente tem vitória, né? E na estreia do técnico Ramon Dias não foi diferente. O goleiro Hugo Souza também estreou. O Timão bateu o Criciúma, deu um grande alívio aí para a fiel torcida. Reportagem do Thiago Salazar. Uma noite gelada que começou com São Jorge no gramado. Homenagem ao eterno Tobias e com o Corinthians de preto. Era a estreia da nova comissão técnica. A família Dias, de Ramon e Emiliano, chegou há 5 dias, mas com a motivação lá em cima. Institucionalmente e com infraestruturas, é o melhor clube de infraestrutura de Brasil. Tem o estádio, tem a gente, tem onde concentram, onde entrenamos, tem 7, 8 canchas, a infraestrutura que tem a nível europeu. E não sei se não é melhor que a nível europeu. É, mas a campanha da equipe nesse Brasileirão já chegou a 17 jogos e não é nada tranquila. Contra o Criciúma, na Neoquímica Arena quase lotada, o Timão repetiu erros no primeiro tempo. Yuri perdeu um gol cara a cara. E Kaká, mais uma vez, foi protagonista de um gol do adversário. Hugo, outro estreante da noite, até tentou, mas não conseguiu chegar na bola. Um lance difícil. Bom, o chute já vinha numa certa direção. Eu já tinha entrado atrás da linha da bola na passada e quando bate no Kaká eu tento voltar. A nossa arena é uma arena rápida e quando a bola bate no chão pega velocidade. Seguramente temos que melhorar. Muitas coisas temos que melhorar. Me gustaría que el equipo maneje los tiempos, las aceleraciones. Defensivamente tenemos que corregir algunos errores. Tenemos que mantener la calma y la humildad para mejorar. Este equipo puede mejorar mucho más. Pelo menos melhorou no segundo tempo. O Criciúma continuou achando espaços, é verdade. Mas Romero, o artilheiro da arena, empatou o jogo na primeira oportunidade que ele teve. Em seguida, Kaká deu a volta por cima e virou o placar para o Corinthians de cabeça. Quinto gol dele a favor do Timão, sem contar os contras, vai. O clima nos minutos finais foi de tensão e alívio para os corintianos com o apito final. Festa no campo, na arquibancada e de Ramon Dias. A vitória na estreia de Ramon Dias não foi suficiente para tirar o Corinthians da zona do rebaixamento nessa rodada, mas mudou completamente o ambiente dos corintianos, tanto daqueles que vêm para torcer, como aqueles que vestem a camisa dentro de campo. A confiança é muito importante no futebol e ele passou essa confiança para a gente, essa segurança também. O cara que falou para a gente que ele não vai passar aqui só por passar aqui no Corinthians, ele quer fazer a história dele aqui dentro. Era um equipo muito golpeado. Os jovens estavam muito golpeados e hoje têm confiança, vão ganhar confiança, vão ganhar. E esperamos ir à Bahia e poder ganhar. Pois é, na Bahia vai ser difícil, né? O jogo também vai ser mais uma final de Copa do Mundo para o Corinthians. O que vocês acharam do jogo? Bom, eu particularmente, o primeiro tempo, o Corinthians não é que foi tão ofensivo assim, mas soube administrar, você já vê uma postura completamente diferente, ainda mais no setor de meio campo, onde o Corinthians praticamente com o Alex Santana ali deu um reforço maior, o Ranieri começou se sentir mais seguro ali, porque quando você tem um jogador como Alex Santana, de 29 anos, um jogador experiente, então é um jogador que dá um pouco mais de segurança ali no setor de meio campo, até mesmo nas pegadas. Garro, como sempre, lutando, é um jogador que
em todos os jogos, luta muito. E também gostei do Hugo, né? O Hugo Souza, o goleiro, foi muito bem na partida. O Criciúma também partindo para cima do Corinthians. Não foi nenhuma equipe que jogou por uma bola, não. Partiu para cima, teve chance. Uma bela defesa do Hugo Souza no primeiro tempo. Eu creio que foi um gol para tirar esse Corinthians dessa situação que está. Isso mesmo. E aí, Milê? Sem dúvida nenhuma, o Corinthians ontem... Toda vez que um treinador vai estrear, Michele, alguns jogadores se superam, né? Até suas próprias limitações, né? E ontem a gente viu, como o Paulo disse, o Corinthians tomando uma atitude, sendo objetivo, né? Em muitos momentos da partida, muitas vezes o Garro estava jogando de segundo volante, na maioria das vezes, né? E ontem ele não precisou fazer isso, porque o Alex Santana jogou por ele e pelo Ranieri. O Alex Santana já é um jogador que tem uma liderança já espontânea, né? Dele, já introspectiva, mas que ele externa muito bem isso, né? É um jogador que pede a bola para o zagueiro, né? Ele chama o jogo para si. Isso é característica de jogadores que jogam no Corinthians, né? Então o Garro ontem ele ficou só mais à frente do jogador. Sim, isso sim, é muito importante, sim, porque ele viu que o Alex Santana dominou o meio campo. Então acho que as estreias também, como você disse, foram boas, né? E o Ramon Dias, Michel, sem dúvida nenhuma, no decorrer do campeonato, não vai jogar esse mesmo time. Ele vai fazer algumas mudanças, com certeza. Eu acho que, principalmente no meio-campo, ele vai fazer algumas mudanças, né? O Coronado, se estiver bem, ele tem que jogar, porque é um bom jogador. Não, exatamente. E tem outra coisa, né, jogador? É um treinador que chega fazendo algumas coisas diferentes. Não faz aquelas substituições que todo mundo já esperava, né? Então ele tira o Wesley e coloca o Coronado. Todo mundo achou que ia tirar o Romero. Não, ele tira o Coronado. Aí ele tira o Garro e coloca o Rian. Um jogador mais defensivo. O Garro não é substituído. Entendeu? Então, é verdade. E o goleiro, né? também. Entendeu? Então fez substituições, até mesmo todo mundo esperava o Donelli jogando. Ele coloca o Hugo Souza, então, sem dúvida nenhuma, chega mostrando que tem personalidade e vai ser do jeito dele. Então, ele tem, tipo assim, mudar, né, não fugir do tradicional é legal. Mas só que, tipo assim, ele colocou o Coronado, beleza, mas eu não tirava o Wesley. Entendi. Porque o Wesley, ele é um jogador que ele estica, né, o time, né, alonga o time. Então, acho que ele é o único na individualidade ali que pode fazer alguma coisa diferente lá na frente. Então, acho que o Wesley tem que jogar, mas também o Coronado tem que jogar. Ele tem que ter essa sequência de jogos para ele se firmar, para ele ter confiança no seu jogo. Ele é um bom jogador, ele é tecnicamente inteligente, mas ele precisa fazer isso constantemente e com mais tempo dentro do... maior tempo dentro da... A constância que você está falando, né? É isso aí, tem que ter, né? Doutor Guido do Sema tá feliz, né, com essa vitória do Coringão, é isso aí. Olha, daqui a pouquinho eu vou falar do Sema aqui no programa também. Olha os ouvidos, nariz e garganta, hein? Mesmo com a vitória, alguns ânimos estavam exaltados ontem na Neoquímica Arena. O zagueiro artilheiro Kaká passou pela zona mista, ali onde ficam os jornalistas. Além de se recusar a atender a imprensa, ele ainda partiu pra ofensa. Não vou nem render muito não, mano. É o que eu falei ali. Mídia e vai Corinthians, é nóis, tamo junto. Bom, de cabeça mais fria, talvez orientado também pela assessoria, o Kaká usou as redes sociais para se desculpar. Abre aspas, o zagueiro disse o seguinte: pessoal, gostaria de me desculpar pela minha atitude na zona mista, estava de cabeça quente por alguns comentários que vi sobre o time mesmo com a vitória e tive um comportamento ruim. Quero valorizar a vitória do grupo e dizer ao torcedor que seguimos juntos. Respeito muito o papel e trabalho dos jornalistas, página virada, e seguimos em busca do melhor para o Corinthians. Aff, detesto esses recadinhos por redes sociais, né? Vai lá e fala pau no que o que da imprensa, aí fica mandando esse textinho aí. Lamentável a atitude dele, né, gente? Michele, exatamente. Não tem que falar nada. Você fez um gol, você foi bem, que deu a vitória pro seu time, pô, chega lá e fala normal. A imprensa, quando criticou ele criticou justamente pelas suas falhas. Não sabe receber crítica. E essa lei da bola, Michele, pro jogador de defesa, né, jogador, é cruel. Não tem jeito. Falhou, você tá crucificado naquela partida, né? Ele se esqueceu que a cada quarta e domingo, né, meio de semana e final de semana, tem jogo. É. E se ele for mal na Bahia?
Ele vai querer que a imprensa elogie ele? Não tem jeito. Essa dinâmica nunca vai acabar no futebol. O Paulo já vai... Paulo Sérgio, o que, que você achou da atitude do Kaká, hein? Bom, na realidade é um despreparo, né? Para um jogador que é experiente, é um despreparo completamente diferente, desnecessário, uma fala desnecessária. Eu gostaria que esse jogador viesse de uma coletiva público, e se exato, desculpasse. Exato. Né? Que esse negócio de cartinha, na realidade, não foi ele que escreveu, hein? É claro. Porque eu não consigo ver a fala do Kaká na cartinha que veio aí. Eu não consigo ver ele falando aquilo. É fácil, né, escrever. Então, na realidade, precisa passar mais na doutora Ana, na psicóloga. O Corinthians anunciou também que vai multar o Kaká pela atitude dele, o valor ainda não está definido. Acho justo. Sim, tudo aí é justo, né? Diante do que ele falou, do que ele fez, do que ele declarou. Não precisava fazer isso. Generalizou, né? Generalizou. Toda a imprensa, toda a mídia. Essa imprensa, ele generalizou. Foi todo mundo. O jogador matou. É. Despreparo. E outra, jogador no Corinthians, time grande, Michele, não tem que ter esse despreparo. Esse domínio próprio, o jogador tem que ter. É verdade. Botafogo e Palmeiras vão se enfrentar, valendo a liderança do campeonato. Duelo marcado por muita rivalidade dentro e fora das quatro linhas. Veja a reportagem de Alexandre Silvestre. Nem precisa botar fogo no tapetinho, porque a chapa vai esquentar naturalmente no sintético do Engenhão. Luta pela liderança isolada do Brasileirão. Estrela Solitária e Porco estão empatadinhos em quase tudo na ponta da tabela. Pontos, 33 para cada. Vitórias, 10 para o Bota, 10 para o Verdão. Saldo de gols, também igualdade, 13. Critério seguinte para desempate, gols marcados. E nesse quesito, o Fogão tem 2 a mais que o Palestra. O duelo não decide nada ainda, mas como estamos falando de um campeonato por pontos corridos, tem pegada de decisão, não tem? A rivalidade entre Palmeiras e Botafogo se acirrou nos últimos tempos. Aliás, nunca foi tão grande. Ano passado, a briga que parecia ganha pelo clube carioca transformou-se numa das maiores pipocadas da história. No confronto do primeiro turno, deu Botafire dentro da Casa Palestrina. No segundo, jogando no estádio Nilton Santos, o dono da casa, que ganhava de 3 a 0, tomou uma virada inacreditável. Dali pra frente, Palmeiras decolou e bateu campeão, enquanto o Botafogo despencou na classificação e levou a rivalidade para fora de campo, até chegar aos tribunais. John Textor levantou a hipótese de manipulação de resultados. Foi prontamente rebatida por Leila Pereira, que processou o dirigente norte-americano. Os dois passaram a trocar acusações e essa treta de bastidores continua mais viva do que nunca. No entanto, Palmeiras, em nível de jogadores e treinador, evita colocar mais lenha na fogueira. Em agosto tem mais, viu? Ambos voltam a se enfrentar, mata-mata de oitava de final da Libertadores da América. Só que antes, tem esse confronto aí, válido pelo BR24. Prepare os comes, os bebes e os calmantes, torcedor. Porque o bicho vai pegar. É importante, mas da nossa parte não tem rivalidade nenhuma em relação ao que muitos criam, pelo que aconteceu no passado, isso daí a gente deixa para eles. Há uma coisa que tem que ficar clara aqui, essa rivalidade ou isso não foi pelo Palmeiras, não foi por nós. Alexandre Silvestre está lá na redação da nossa Central de Esportes com todas as informações desse super jogo. Boa noite, Silver. É verdade que a delegação do Palmeiras foi desfalcada para esse compromisso no Rio de Janeiro? Você tirou as palavras da minha boca, Michele. Beijão para você. Amigos tetracampeões aí na bancada. Amigos, amigas, inimigos e simpatizantes espalhados pelo Brasil e pelo mundo, acompanhando o Gazeta Esportiva. É verdade, a Leila Pereira não foi, não irá, não estará presente hoje no Engenhão. Eu realizei as minhas apurações, o motivo principal é uma questão de segurança. Inclusive, agora há pouco, foram avistados lá no setor da torcida visitante no estádio Nilton Santos, bonecos simulando Leila Pereira, bonecos enforcados. Uma coisa simbólica, né? Demonstrando aí
o clima hostil que o Palmeiras irá enfrentar nesse jogo importantíssimo. Claro que a hostilidade esportiva faz parte do jogo, né? O estádio vai estar lotado, a torcida do Botafogo metendo pressão para cima do Palmeiras, o jogo vale a liderança, tem a rivalidade que se acentuou nos últimos tempos, como a reportagem mostrou, mas violência não. Mas a Leila, para evitar problema, preferiu ficar, porque você, quando desloca uma delegação para um jogo, ainda mais com essa pegada, com essa tensão toda, não é só o time, comissão técnica, massagista e assessor de imprensa. Vai segurança, vão integrantes do staff do clube. Então, a Leila, na minha visão, foi prudente. Tá? Tem muita gente falando, pipocou, tá com medo, arregou. Eu acho que diante do contexto ela foi prudente, principalmente na questão do foco pro jogo. Porque indo a Leila, a delegação do Palmeiras, a segurança do Palmeiras seria reforçada, teria que se preocupar com a titia lá em cima, nas tribunas de honra do estádio e tal. E desse jeito, o Palmeiras vai preparado só para blindar lá e focar no jogo, nos jogadores, na comissão técnica. E a Leila também não quer encontrar com o John Textor, até porque ela processou o John Textor, que deve contra-atacar e processar a presidente do Palmeiras, que para mim é o melhor dirigente ou a melhor dirigente do futebol brasileiro do século. Eu diria do século, poderia até esticar para o século anterior, mas vamos ficar só nesses 24 anos aqui de 2000 para cá, minha querida Michele. Já já eu volto para falar do time do Abel Ferreira, das novidades. Enquanto isso, vocês podem emitir as opiniões aí. A Leila pipocou, arregou ou está certa de evitar confusão? Eu acho que tá certo, a gente tá confusão, né? O que você acha? Eu concordo com o Silvio, tem que ser prudente numa hora dessa. Você precisa pensar não só em si, mas pensar no elenco, pensar no torcedor do Palmeiras, que também está indo lá. Então tá sendo prudente, os jogadores podem jogar à vontade. É um jogo que vai marcar uma rivalidade muito grande, porque o último jogo... eu lembro, e parece que foi muito recente, o Botafogo arrebentou no primeiro tempo, foi muito bem. No segundo tempo, achou que as coisas iam acontecer normalmente, o Palmeiras foi lá e virou o jogo, e foi o jogo do Endrick. Foi o jogo que marcou aí a caminhada do Endrick aí para a Europa, né? Eu creio que deu um impulso a mais para o Endrick ir para a Europa. Mas eu creio que vai ser um grande jogo hoje e vai... O botafoguense vai estar com raiva com esse jogo aí. Eu acho que vai estar com raiva, vai querer ganhar de qualquer jeito. Tem o boneco dela pendurado. Tá vendo? Já começou o boneco, tudo, essas coisas. Mas imagina dentro de campo como vai ser a pegada. Não, coisa horrível esse boneco aí. Fala, Miller, o que você espera desse jogo? Sim, Leila foi prudente, tá certa, né? Ela não foi, mas o Abel foi, o Abel está lá, os jogadores estão lá, né? O jogo, Michele... Quem tem que ir, tá lá. Exatamente, é uma final antecipada, né? Todo mundo sabe que a rivalidade... Ela tem crescido muito do ano passado para cá, mas eu acredito que o Palmeiras ainda tem mais time que o Botafogo e tem individualidades que podem decidir, coisa que o Botafogo tem individualidades boas, mas não estão bem tanto quanto estão as individualidades do Palmeiras. Agora eu quero ver quem vai cravar o resultado. Agora vamos pro palpitômetro! Quero ver quem vai cravar. Que barulho é esse aqui, hein, amigão? Eita! Hoje o estúdio tá se não tiver pegando fogo no prédio, tudo bem, né? Nós ficamos aqui. Se não, avisa que a gente sai correndo. Seguinte, palpitômetro na telinha, vamos ver quem vai cravar. E eu começo nesse palpitômetro entre Botafogo e Palmeiras. Eu acho que. Gente, mas que jogo é lá, né? No Rio. Estou falando. Quatro o convite. Jogo é lá, né? Quatro... Posso pular? Aí tem que não, pular não. Com certeza você falou. Começou 3-1 Palmeiras. Ai, gente. 3-1 Palmeiras? Nossa, é muito, exagerei, né? Devia ser 1-0, 2-1 já tava bom. Demais. Mas vai, agora eu já tinha falado 3-1, vai 3-1. E você, Miller, ou é o Paulo Sérgio que é agora? Paulo Sérgio. 2-1 Botafogo. Botafogo? Botafogo. Capaz, hein? Porque em eles estão, né? Eles estão mordidos. E o Miller? Se eu fosse pensar na partida do ano passado, que foi 4-3, saíram 7 gols, mas era uma outra atmosfera, um outro momento, porque era um momento de decisão mesmo. E agora não é um momento totalmente de decisão. Por isso que é 2-1 ao contrário, 2-1 Palmeiras. E o Alexandre Silvestre, o que você acha, Silvê? Ô, Mi, esse jogo pra mim tem muito equilíbrio, um duelo só. Né? O Botafogo tem um time muito bom, joga em casa.
Eu acho que teremos muitos gols e a emoção vai superar a razão hoje por tudo que nós já sabemos que envolve esse jogo. Então vai terminar 2-2. O jogo vai ser uma bagunça tática, vai ter muita emoção, muita transpiração e muitos gols. 2-2. O Paulo cantou aqui, hein? Eu já conheço esse menino, já. Muitos gols, muita emoção. Sai do muro, pô. Não, muitos gols, muita emoção. O campo não tem muro, pô. Vocês nunca vão me ver falando empate, gente. Pra mim, o empate não deveria existir no futebol. Vamos pra Zona Sul de São Paulo, então. Estádio Cícero Pompeu de Toledo, popular Morumbis. Morumbis. Eles podiam jogar bis. Pra mim, é Morumbi sempre. Morumbi sempre. José Paz está lá, acompanhou a chegada do elenco tricolor ao estádio. Boa noite, José Paz, é com você. Boa noite, Michele Gianella. Boa noite para você, para todo mundo que está acompanhando aí mais uma edição do Glorioso Gazeta Esportiva. Exatamente, estou aqui em frente ao Morumbis. Daqui a pouquinho, às 20 horas, o popular 8 da noite, a bola rola então para São Paulo e Grêmio, jogo importantíssimo do Campeonato Brasileiro. Vou pedir então aí para o nosso glorioso Thiago Dantas mostrar para você. O que você está balançando? Não estou entendendo nada. Mostra aqui para gente, Thiago Dantas, aí, ó. Clima muito legal aqui no estádio do Morumbis, do lado de fora. A expectativa é de mais de 50 mil pessoas hoje aqui para esse jogo, é importante. O São Paulo hoje tem 27 pontos, está ali na parte de cima da tabela, está na sexta posição, está a 6 pontos do líder da competição, que é o Botafogo. Daqui a pouquinho joga com o Palmeiras, vocês já falaram dessa partida. Já o Grêmio está lá embaixo, 18º, tem só 11 pontos, não ganha duas partidas no Campeonato Brasileiro. É bem verdade que vem de uma classificação importante na Copa do Brasil, então duelo de tricolores em momentos opostos no Campeonato Brasileiro. Para esse jogo, o técnico Luiz Ubeldia tem alguns desfalques. Eu acompanhei ainda há pouco a chegada, como você disse, né, das duas delegações aqui no Morumbis, uma chegada tranquila por parte do São Paulo, lógico, está com toda a sua torcida por aqui. A torcida também fez aqueles cantos carinhosos quando passou o ônibus do Grêmio, né? O Grêmio vai jogar a Série B, aquela coisa que a gente gosta, diversão do futebol. Aí uma palavrinha mais forte ali pro Renato Gaúcho, que é o treinador do time do Grêmio. Então, esse jogo aqui vai ser muito legal. Como eu dizia, o técnico Luiz Ubeldia tem desfalques para essa partida. O Alan Franco tá fora, tá suspenso. O Luiz Gustavo também tá suspenso, não joga esse jogo. Devem jogar na zaga e também no meio de campo o Ferrarese e o Bobadilha. Daqui a pouquinho a gente deve passar para vocês, deve dar tempo da gente passar para vocês a escalação oficial do São Paulo. Então, daqui a pouquinho eu vou voltar aqui com tudo mais desse jogo, muitas informações ainda. A galera vai passando por aqui. Você não vai falar, não. Você já falou muito aqui no Gazeta Esportiva. Vou deixar você falar que eu gosto de você, tudo bem? Tudo bom. Eu, Marcelo Pinheiro, não costumo errar placar, não. Ah. Hoje é resultado estilo Chico Lang. 7-0, sem piedade pro Renato Gaúcho. Que isso, 7-0. Coitado do Grêmio, já tá mal, ó. Já tá mal. Vem cá também, vem cá. Não, vem você. É seu filho? Como é que é, São? Vem aqui perto aqui que o microfone tá plugado ali. Como é que é teu nome? Christian. E aí, Christian, quanto que vai ser hoje? Hoje 3-1, São Paulo. E o filho do Christian pode falar ao vivo? Pode. Como que é o nome do filho do Christian? Davi. E aí, Davi, quanto que vai ser? 4-1, São Paulo. 4-1 pro São Paulo. Então São Paulo vai passar o carro, segundo a torcida, viu? Obrigado, galera. Obrigado. Devolvo pra você aí, Michele. Daqui a pouquinho eu retorno com mais informações direto aqui da entrada do Morumbis, tá bom? Fechou, José Paz. Fala, o que você tá rindo? Não, estilo Chico Lang é boa, né? É, do São Paulo. Ele 7-0. 7-0 é muita coisa, mas eu creio que São Paulo vence o jogo. Sabe o que acontece, Paulo, Michele? O Grêmio tá muito mal nesse primeiro turno. E o São Paulo tá muito bem, até porque tá lá em cima e outro lá embaixo, né? Eu não vejo o Grêmio tendo, sim, uma reação positiva dentro do campeonato. É bem verdade que no último final de semana o Grêmio venceu o Operário, mas pela Copa do Brasil, diferente, né? O Grêmio está bem, Michele, na Copa do Brasil e Libertadores, mas no Campeonato Brasileiro, hoje não vai dar. 3-0 São Paulo. Sério? Tudo isso? Perdeu em casa para o Cruzeiro, exatamente, né? Perdeu em casa por 2-0. 2-0. Acho que 2-0 para o São Paulo. Tá. 2-0, também vou nesse palpitômetro. Seguinte. Vamos fazer um novo contato imediato com Alexandre Silvestre. E a pergunta que não quer calar:
qual será o time que o técnico Abel Ferreira vai escalar, vai colocar em campo logo mais contra o Botafogo, Silvestrão? Antes de mais nada, Miller e Paulo Sérgio, o futebol tem 3 resultados. Eu não fiquei no muro, eu só acho que vai empatar o jogo. Só isso. Bom, o Palmeiras tem alguns reforços. Dos 3 reforços aí de meio de temporada, o Diay já apareceu no bid, mas por uma questão de burocracia da CBF, não poderá jogar hoje, somente a partir da próxima rodada do Campeonato Brasileiro. Mas estão à disposição do Abel Ferreira, o Maurício, o Felipe Anderson, Zé Rafael e Murilo, que voltam de lesões, treinaram normalmente e devem ser aproveitados, se não para início de conversa, talvez para o decorrer da partida. O desfalque mesmo é o Richard Rios, volante que foi liberado pela diretoria, pelo Departamento de Futebol do Palmeiras, para ficar com a família na Colômbia, talvez, e retornar somente no próximo sábado. Vamos ao campinho com um possível Palmeiras para encarar o Botafogo hoje no Engenhão. Goleiro é o Everton. Na lateral direita, eu me dou o direito de colocar uma dúvida aí, Marcos Rocha ou Mike, vai depender do que o Abel prefere, um jogador para ficar mais ali compondo a defesa como o Marcos Rocha, ou então o Mike, que é um cara mais agressivo. Gustavo Gomes, certamente, o xerifão na defesa. Murilo, se tiver bem, para mim deveria voltar, mas se não for para o Murilo voltar agora, segue o Vitor Reis, moleque da base, que tem dado conta do recado, e o Piquerez pela lateral esquerda. Meio campo com Aníbal Moreno, esse aí é o dono da posição de cabeça de área. Zé Rafael ou Gabriel Menino, se o Zé estiver bem voando, precisa ver de acordo com os treinamentos, né? O Zé Rafael é o titular, mas o Menino é o cara que vem jogando. O Rafael Veiga na ligação, voltou a jogar muita bola o Veiga, hein, gente? Aí no ataque é Estevão na ponta direita, ninguém toca no garoto que tá arrebentando com a boca do balão. Flaco Lopes e Rony. Mas eu coloco aí uma dúvida de Felipe Anderson correndo por fora, um cara que jogou as últimas 151 partidas pela Lazio antes de chegar para o Palmeiras, sem interrupção, sem se machucar, sem ser suspenso. É a cerejinha para o Abel Ferreira, para o bolo do segundo semestre. O Abel ficou encantado com a contratação do Felipe Anderson. Com o tempo, ele deve tomar conta de uma posição aí no time do meio para frente. Ele pode jogar de falso 9, pode jogar na ponta direita, mas aí tem dono, né? O Estevão, pode jogar na esquerda. Ou, quando eu digo ponta, né, no caso do Felipe Anderson, é para fazer aquele vai e volta, né? É o meia mais pela beirada do campo. Então, ele pode fazer várias funções. Então, eu coloco como uma possibilidade também o Felipe Anderson, Michele. Boa! Então, a gente vai colocar o nosso campinho aqui. Vamos colocar a nossa escalação aqui para você que está em casa acompanhar esse time do Palmeiras, timaço do Palmeiras, né? Não, e outra coisa, eu creio que ele deva jogar com o Zé Rafael, até porque ele pode colocar o Mike ali pelo setor direito, dar um pouco mais de ofensividade para essa equipe do Palmeiras. E o Felipe Anderson tem que jogar, É um jogador que tem treinado aí durante esse período todo. Aí fica ali o Franco Lopes ou o Rony. Eu acho que ele deixa o Rony, Franco Lopes fica no banco e joga com o Estevão. Eu acho que ele vai tirar o Rony. Eu não sei se ele vai mexer com o Rony. Eu acho que ele vai entrar, ele vai entrar com o tradicional, né? É o Mike ali, Mike, Murilo. Mike ou Marcos Rocha? Mike. Não, vai jogar, pra mim, joga o Mike, joga o Murilo, joga o Gomes e o Piquerez. Não muda essa defesa hoje. E o meio-campo, é isso, como o jogador falou, Rafael Veiga, Aníbal e Zé Rafael. Lá na frente, ele vai jogar com certeza Estevão, Fraco, Lopes e Rony. Vai começar assim. E ele não vai pôr o Felipe Anderson lá. Felipe Anderson vai entrar no decorrer da partida. E ó que natural. Sai quem? Ou o Fraco Lopes ou Rony vão perder a posição. Naturalmente, com naturalidade, Felipe Anderson e o Maurício, eles vão ser titular. Isso é fato. Eles são grandes jogadores. Eles não são jogadores de banco. É. São jogadores para jogar. É isso aí. Eu acredito que esses dois, no natural, vão ser titular daqui. O jogador falou algo que é importante. Tem jogador de banco e tem jogador que não gosta de banco. Felipe Anderson não é banco. Não é banco. Né? Tanto é que direto, né? O histórico dele aí na Europa é de jogando, dando sequência nos jogos. E é jogador que não se machuca. Joga muito. Jogador experiente, 33. Então, sem dúvida nenhuma, eu creio que ele...
eu vou contrair um pouco o jogador. Eu creio que ele está jogando aí. Pode até não ser, né? Porque Maurício, é verdade, também, né? O Maurício também, dificilmente ele será a reserva. O Maurício dá muita bola. E o Richard Rios, Alexandre Silvestre? E o Richard Rios? É, eu acho que tem proposta aí para ele, né? Cadê o Silvestre? Um pouquinho antes da escalação, eu alertei aos amigos e amigas que ele foi liberado pela diretoria, fez uma ótima Copa América, bateu o vice-campeão na decisão com a Argentina, jogou muito bem, teve um probleminha lá na semifinal, mas acabou jogando a grande decisão, e ele foi liberado pela diretoria, ele queria ficar um pouco com a família dele, então, pelo que eu sei, o Richard Rios está na Colômbia, e a reapresentação dele está marcada para sábado, dia de um outro jogo do Palmeiras, pelo Campeonato Brasileiro, não sei se vai dar tempo dele voltar para jogar também no sábado. Richard Rios, que recebeu sondagens aí de times importantes da Europa, mas a multa rescisória do Richard Rios é de 100 milhões de euros. Palmeiras recentemente renovou o contrato, esticou o vínculo, deu aumento e tal, e meteu a multa lá em cima, 100 milhões de euros. E o Palmeiras não quer negociar nessa janela. Se alguém tiver afim do Richard Rios, que pague essa bolada. É isso mesmo. Não, é quando você falou liberou o Richard Rios, como assim? Não, liberou pra foi vendido pra onde, né? É, liberou como assim? Não vai liberar o Richard Rios. Não, e tem um belo do elenco, né? Quando eu mencionei do Felipe Anderson com 31 anos, e aí Maurício chegando, Richard Rios voltando, é um timaço, hein? Hoje o elenco do Palmeiras, Leandro Michel, hoje o elenco do Palmeiras bate de frente e até um pouco melhor que o do Palmeiras. É? Porque o elenco do Palmeiras... do Flamengo, porque o elenco do Palmeiras é mais rejuvenescido. O elenco do Flamengo tem muita qualidade, mas são jogadores acima de 30, né? Então, um elenco mais velho. Uhum. O Palmeiras é um elenco tão bom quanto, porém, mais jovem. Tá certo. Fechamos o nosso giro de reportagem com o José Paes no estádio do Morumbi. Zé, já saiu a escalação oficial do Tricolor? Olha, Michele, eu tô dando um F5 aqui, F5, F5 e nada ainda, porque o jogo só começa às 8 horas da noite, né? Então a escalação deve sair ali por volta das 19 horas, mas para os sócios geralmente essa escalação sai antes. Então eu tô tentando aqui, tô buscando, tô tentando a informação, mas por enquanto nada do São Paulo ainda oficialmente escalado pelo técnico Luiz Ubeldia para essa partida de daqui a pouquinho aqui no estádio do Morumbis. Então vamos passar um provável São Paulo para daqui a pouquinho, muito possível São Paulo para daqui a pouco enfrentar o Grêmio aqui no Morumbis. Então coloca na tela aí, diretor, aquele provável que a gente imaginou para daqui a pouquinho, com o Rafael no gol, o Igor Vinícius na lateral direita, o Wellington na lateral esquerda, no miolo de zaga o Arboleda e também o Ferrarese, no meio Alisson, Bobadilha, aí Luciano, Lucas, Ferreirinha e Caleri. Este então é o provável time para daqui a pouquinho enfrentar o Grêmio aqui no estádio do Morumbis. Uma informação importante de última hora dada pelo meu querido amigo André Hernan. O Wellington, lateral esquerdo do São Paulo, a gente vinha noticiando nos últimos dias aqui, ele tinha tudo certo para assinar um pré-contrato com o Southampton, lá da Inglaterra, e esse pré-contrato foi assinado. Então, no final do ano, vai vencer o vínculo do Wellington com o São Paulo, e a partir de janeiro de 2025, ele vai para o clube inglês, vai defender o Southampton na próxima temporada. Então, o São Paulo, mais uma vez, vai ter que correr atrás de um lateral esquerdo, perdeu o Caio Paulista no início desse ano para o Palmeiras, ficou só com o Wellington, tem o Patrick, menino que também é da base e às vezes é utilizado pelo Zubeldia, tem o Lisiero agora voltando de empréstimo lá do Yverdon da Suíça, está agradando muito o Zubeldia nos treinamentos, pode ser que ele ganhe uma oportunidade muito em breve, porque apesar de ser meio campista agora no profissional, na base ele já atua ali do lado esquerdo, então vamos ver, o São Paulo se movimenta para tentar contratar o Alexandro e vai continuar no mercado para contratar um lateral esquerdo, tá certo, Michel? Michele, saiu a escalação? Saiu, diretor? Você falou aqui comigo no ponto... Cravei a escalação, então. O diretor acaba de me passar aqui, cravei a escalação. É isso que a gente passou aqui para vocês agora com um pouco de antecedência no Gazeta Esportiva. Então, São Paulo está escalado do jeitinho que eu passei para vocês aqui. Tá certo? Agora vocês podem analisar à vontade o São Paulo escalado e definido por Luiz Ubeldia. Beijo grande, Michele. Beijo. Paulo e Miller, São Paulo hoje, o que esperar? Enquanto isso, daqui a pouco, vou pegar o bolo, não aguento. Vou pegar. Ah, é? Vão falando que eu vou pegar o bolo. Eu tenho vontade de comer esse bolo aí. Bom, é um jogo de muito trabalho para o Alisson e Bobadilha, né? Porque é uma equipe bem ofensiva.
É uma equipe onde o São Paulo entra realmente para ganhar. O Lucas de um lado, o Ferreirinha do outro, aí Luciano, Calera. Então, olha, que beleza. Nossa, hein, Brasil? Que perfume que tá, gente. É... 30 anos, tá fazendo 30 anos. Tem pratinho anos. Também, não é? É bolo do Tetra, gente. E obrigado, né? Porque o pessoal aqui da Gazeta tá fazendo homenagem pra gente, CBF não fez. Então, obrigado, Gazeta. Mas você mano. Vai fazer. Tá o jogador quer jogo lá. Você vai, Miller? Sexta-feira nós vamos reunir, nós. Você vai lá? Vamos nos reunir no Rio de Janeiro. O que é pra gente fazer, diretor? Ah, vou fazer a enquete. Como será o desempenho do Palmeiras e do São Paulo? O que, que deu aí, pessoal? Votou na enquete. A maioria disse que só o São Paulo vence. 60% dos votos. Eu quero saber o seguinte. Falei. Só o São Paulo. O que você tem contra o Palmeiras? Não tenho nada. Vem, antes da gente... eu quero saber o seguinte, na época do Tetra, né? Quando vocês estavam lá, qual foi o momento mais difícil daquela Copa nos Estados Unidos para vocês? Bom, eu particularmente teve o jogo contra os Estados Unidos, né? O jogo contra os Estados Unidos, não só o calor, mas a equipe jogou muito bem, essa equipe dos Estados Unidos, dia da independência, perdemos o Leonardo no primeiro tempo, aquela cotovelada que todo mundo vai lembrar, mas foi um jogo assim muito difícil e ali imagina o Brasil fora de uma Copa do Mundo perdendo para os Estados Unidos. E o Miller, Miller, levanta, vem levantando aqui que eu quero que vocês driblem aqui e marquem o gol. Vem cá, vamos fazer um drible. Depois você fica falando para o pessoal colocar as coisinhas lá para... Ô jogador... cheio de microfone. Ô jogador, para você, qual que foi aquele momento que você falou, agora nós vamos ser tetra? Foi na partida contra os Estados Unidos. Contra os Estados Unidos também? Pela dificuldade, né? Diante de todas as circunstâncias que o jogador já falou aqui, né? Expulsão do Leonardo, eles meteram bola na trave. Ele fez aquela cotovelada. Exatamente. Nossa! E o Brasil quase não teve chance. A gente quase não teve chance de gol. Uhum. A única chance foi do Bebeto mesmo, que ele fez o gol. É. Quer dizer, então foi um jogo muito, muito difícil, né? Os Estados Unidos vendeu caro, né? Aquela derrota. Então acho que a partir dali a gente... Opa! Ali eu vislumbrei já o Tetra. E na hora dos pênaltis, como que foi aquele momento? Todo mundo abraçou, ansiedade, começou a rezar. Preocupação. O jogador fala que dá friozinho na barriga, dá friozinho em tudo. Você já ficou até tenso, no né? No corpo inteiro. Porra! Como é que você bate o pênalti, Mina? Cadê o nosso goleiro ali? Cadê o nosso goleiro ali? O água de salsicha. Cadê o nosso goleiro? Vai lá, cadê vamos o nosso lá, goleiro? Cuidado. Não, você, eu já bati essa semana. Não, você vai bater, começa o Miller. Você não vai fazer assim não, né, não, Miller? Não. Hoje o jogador... Laerte, hoje o jogador vai bater pênalti. Não faz isso aí. Mas tá chamando chuva, meu. Pô. Como é que bate um pênalti? Não, acho que o jogador tem que chegar determinado, né? Uhum. Uma certa velocidade, assim, chega, está aí. Opa! Tapa a bola. Aprendam com o nosso Tetra. A bola voltou. Olha que categoria. Agora vai. Paulo, bate aí. Você já... Só não aleja não, o corpo. Você já sabe. Que depois... Aquela... chega cheio na bola. Que bola? Na essa aqui, né? Não na minha colega. Pra não esvaziar o chute. Não, como eu vou bater como eu bati nessa semana. Vai lá. Bater com potência, senhor. Forte, e você tem que estar preparado. Gente, segura a câmera. Uau! Aí, ó. Ó, agora o Miller. Goleiro só mais bom, uma. Vem goleiro aqui pro bom, Miller. Goleiro vem bom. Aqui, vem aqui. Vamos aqui. É aqui que o Miller vai bater mais um. Ai, gente, cuidado com as câmeras. E você, né? Não vai bater? Não, é que eu tenho medo de quebrar tudo aqui. Calma, segura. Vai bater com potência, com força. Exatamente. Cuidado, chega potência, cheio não na... ter tanta potência, não. Tem que chegar que cheio quer. Na bola pra não esvaziar o chute. É. Isso, vamos lá. Chegar aqui. Cheio na bola pra... Aê! Olha aí! Que isso, meu goleiro! Jogador caro! Vou acender aqui a velhinha. Olha! Dos 30 anos, do Tetra. Ô, CBF, que é isso? Tem que fazer uma comemoração daquelas, porque... Não, agora já passou, agora nós vamos fazer nós mesmos. Tem que... Gente, a gente tem que lembrar nossas bênçãos, né? Ó, cortem aqui o bolo. É Tetra! E o Bajo? Tchau, Bajo! Turma, um beijo grande pra vocês. Obrigada, Miller. Obrigada, Paulo. Tá domingo, tá domingo. Merecem domingo. Todas as homenagens. Mesa Redonda. E agora com o Jornal da Gazeta, domingo eles estão no Mesa Redonda. Eu vou estar de folga aqui em sexta, tá bom? Vou dar mais um restinho de férias. Tchau. Tchau. Obrigado. Agora é bolo!